estamos aqui iniciando mais um dia de caminhada aí. Vamos tentar ver se a gente consegue fazer um bushcraft. Nós estamos indo subindo essa trilha aqui que vai dar lá no canto daquele morro que vocês veem, aquele paredão lá de pedra ao fundo. E lá tem uma cachoeira de em torno de mais ou menos uns 40 metros. Aí nós estamos saindo à procura dela. Eu não conheço esse lugar, até estou bem abismado com a beleza que tem aqui. Mais adiante nós vamos fazer outros vídeos mostrando o que tem mais na área. O Leandro já tinha vindo aí mas há muitos anos atrás, mais ou menos uns 10 anos atrás. Ele já conhece um pouco aí, ele que está sendo o guia aí nessa nossa caminhada. Vamos ver se a gente consegue achar um lugar para futuramente a gente fazer um acampamento aí, para poder treinar técnicas de sobrevivência, de bushcraft, essas coisas, todos aí. Mas a gente vai ter que dar uma campeada bem ampla ali na região para a gente achar um lugar seguro para nós aí, que não vá também interferir muito com a natureza aí, e a gente vai ver se acha um lugar quentucho para nós futuramente fazer aí uns acampamentos legal para nós filmar e depois editar e lançar no YouTube para vocês verem, ok? 100%. Só complementando o que o Norton falou, assim, a primeira impressão que a gente teve aqui do local é que o local é excelente para acampamento, para sobrevivência, para rapel, né, pra, enfim, para qualquer tipo de atividade, assim, para quem gosta de atividade mais radical, assim, que tem contato com a natureza, né. Só reiterando, são duas cachoeiras, na verdade, né. A gente tem uma que é a mais alta, que é o objetivo que a gente tem, é chegar lá, né. Essa fica mais distante, então, antes, na minha opinião, tem uma que é, ela é menor, mas é bem mais bonita. A beleza dela, para mim, a menor, é mais do que a outra. Então, isso vocês vão estar vendo aí no decorrer dos vídeos, tá? Obrigado, isso aí. Bom, pessoal, estamos chegando aqui na primeira cachoeira. Eu não tenho a visão completa dela aqui, ó. Você pode ver ela lá no fundo, ó. Não sei a altura da queda d'água. Estou um pouco cansado, mas a trilha é excelente, como você pode ver, ó, é bem aberta. Não precisamos fazer uso de facão para abrir trilha, nada. Aí agora nós vamos seguir até ela lá, vocês acompanham nós aí. Lembrando que a trilha já está toda sinalizada, toda marcada, muito limpa. Um lugar assim, olha, dificilmente a gente encontra na situação que está de preservação. É. Esse pra mim é a queda d'água mais bonita que tem. Essa é a que eu tava. É a menor. Ó, se nós não estivesse no forte do inverno aqui, nós já tava debaixo d'água igual o peixe lá. A temperatura hoje deve estar em torno de 15 graus, assim, pra agosto. Hoje tá um dia quente. Da brisa da água que vem também aí da cachoeira. E aqui você pode ver, ó, é um presente de Deus para nós, né? Somente na grandiosidade dele aí para criar um alvo tão bonito assim como essa cachoeira aí. Vou lembrar que a imagem está um pouco tremida, mas é porque a trilha tem bastante pedras, né? Então a gente não consegue deixar uma imagem muito, muito boa. Agora o Norton vai chegar lá perto para o pessoal ter uma noção de ideia da altura dela. Ela deve ter em torno de 12 a 15 metros, eu devo calcular. É um lugar muito bonito mesmo, assim, sabe? É um privilégio que a gente tem de ter esse lugar, um lugar assim tão perto da nossa casa. Se vocês podem perceber que a lente da câmera está um pouco úmida, é por causa da brisa que vem dela, né? Da cachoeira. É isso aí, pessoal. A gente tem que saber desfrutar dos presentes que Deus nos dá, das dádivas que Deus nos dá, né? E, pô, olha, tem algo melhor, mais bonito do que isso. É o mar! Você pode ver, ó, que inclusive
proteger ali, ó, de chuva, ou se nós tiver ainda uma chuva de granizo, alguma coisa assim, ó, tem até um lugar pra gente se proteger. Só que com aquele cuidado, né, que sempre onde tem pedra é muito escorregadinho, pra evitar da gente acabar escorregando e caindo e se machucando na pedra aqui. Só lembrando que da primeira vez que eu vim aqui, eu tentei chegar lá em cima, mesmo com todo o cuidado, eu escorreguei e quase caí lá de cima. Só vocês terem uma ideia, né, se alguém cai lá de cima, é fatal, é letal. A água é gelada, quando tem pedra é gelada, toda bola.